Mas a violência não para por aí. A violência não para por aí. Enteada de 15 anos é a principal suspeita de esfaquear o padrasto no bairro Taquari. A tentativa de homicídio aconteceu neste final de semana. O homem foi atingido nas costas. Veja a reportagem. Nas imagens, na viatura 03, desce André da Rocha dos Santos. Ele recebeu uma facada na altura das costas e foi atendido pela viatura 03. Aí nas imagens do nosso repórter cinematográfico Jailson Fernandes, você vê os atendentes que socorreram este jovem lá no bairro Taquari. Nós falamos aqui também com um técnico de enfermagem que fez este primeiro atendimento a este jovem que já deu entrada aqui no pronto-socorro de Rio Branco. A gente vê que a faca pegou na altura das costas. Quando vocês chegaram, atenderam este jovem na via pública? Não, ele estava no interior da residência, né? A gente viu que ele estava com ferimento na região da escápula, né? Escápula direita. É, ferimentos aparentemente superficial, sem perigo de vida por medo. Policial militar, a gente sabe que aquela região é uma região crítica. Já estava no local também para buscar as informações ali? Positivo, provavelmente tenha sido a enteada dele que tenha praticado, né, esse ato.